olha, eu vou filmar o túnel, que é para nós ficarmos com a recordação do túnel. Este é o túnel que é torto. Pronto. Este já cá estava. Este não é dos novos. É. Este não é dos novos. É. Mas já que fizeram os outros, já era. Como deve ser. Diz nada. O que é que há para dizer aqui? Já estão a ver se eu estava. Exato. Já.